durante a semana você viajou, se ausentou do treino, aí na volta, no retorno você falou que Santa Cruz era sua segunda família. Essa é uma família difícil de se administrar e onde ela pode chegar? Bom, não é nada fácil, né? Eu acho que a cada dia a gente sente prazer, né? A gente sente um orgulho, sente feliz, né, de vir trabalhar, de ter um grupo que está comprometido, que está querendo, uma diretoria, uns funcionários, todo mundo está vivendo um momento diferente. Acho que o fluido, a corrente positiva está nos ajudando muito, desde do funcionário mais humilde até o presidente. E outra coisa que tem nos ajudado, a gente está sentindo, é a corrente positiva da torcida. Está acreditando no nosso trabalho, no grupo, apesar dos problemas de cartão, de contusão, mas está acreditando e a gente está fazendo uma coisa aqui diferente, que é também dando oportunidade ao plata da casa, ao jogador da casa, e ele está correspondendo à altura. Por isso que acho que a família está fortalecendo, os resultados só dá confiança. Mas ainda não tem nada definido, acho que nós temos que buscar nossa classificação para depois pensar em outros objetivos.